Oi, você que está comigo, tudo bem com você? Eu espero que sim, espero que você esteja bem. Eu estou ótima, eu sou o Nascimento no canal Plantas da Zulmira. No vídeo de hoje eu vou fazer replante de uma orquídea, mas eu estou começando mostrando aqui a minha Agregatum ou Lindley, é um dendróbio, é bem conhecido, mas a minha está começando a florir, está muito linda e eu queria começar te mostrando ela. Ela deu pouca flor esse ano, porque eu replantei ela muito perto da época dela florir. Então, ó, o substrato tá novo, tá tudo certinho, mas ela quase me prega uma peça. Fiquei com medo que ela não florisse esse ano. Mas ela ainda deu, acho que umas. Deu várias hastes, mas não deu o tanto que ela daria se já tivesse tudo certinho com ela na época certa, né? Então ela tá aqui bem florida, bem linda. Trouxe para cá para te mostrar. Mas a orquídea que eu vou replantar é essa que tá aqui do lado, ó. É uma cattleya. Então vou dar uma pausa e volto já já te mostrar. Então eu vou tirar ela do vaso. Depois eu dou uma acelerada para não ficar muito tempo mostrando a mesma coisa. Mas eu vou dar uma batida. Tá úmido. Tá chovendo, né? Então tá tudo bem molhado. E ela já era para ter sido mudada desde o ano passado. Mas chega a hora, ela começa a brotar, eu fico com dó, né? De replantar. Medo de machucar os brotinhos, porque eu sou meio estabanada. Então olha aqui como tá o fundo dela. Tá com pouca raiz, tem muito bicho aqui. Como eu disse, ela já tá há muito tempo precisando de replante. Tá muito feio o negócio aqui. Esse ano ela deu umas flores pequenas, então dava para ver que ela não tá bem mesmo. Então agora eu vou trocar esse substrato. Só que eu não quero fazer dois vasos. Eu não quero ficar com um monte de vaso para cuidar. Então, vou colocar num vaso maior e colocar num substrato novo, tá bom? Tá feia, né? Então, eu vou dar uma limpada boa nela, dar uma lavada e volto e te mostro. Eu vou cortar essas raízes velhas todas. Isso aqui não vai ajudar a planta em nada mais. Então eu vou dar uma cortada nisso aqui. E depois eu volto, tá? Quando tiver tudo limpinho, passo um pouco de canela. E volto e te mostro o restante do processo aqui. Então olha aqui, o que eu vou usar para replantar a orquídea são essas coisas. Aqui é carvão triturado, aqui é brita. Eu lavei, deixei de molho com água sanitária. Aqui é casca de pinos. Então tudo coisa nova. Vou colocar um tufinho de esfagno por cima com o meu adubo que é bokashi. Não sei se dá para. Aí, ó, tá vendo? Nas orquídeas eu uso sempre o bokashi. Então esse é o meu replante. Eu vou afastar o celular novamente e você vai acompanhando. Eu cortei bastante, tá vendo? Tava cheio de raiz podre. Então, como ela tá brotando e eu quebrei os brotos, como ela tá brotando e saindo raiz nova, eu vou plantar nesse vaso aqui. Como eu disse, eu não quero colocar num vaso maior, né? Aliás, dividir, colocar em vários vasos, eu só vou colocar num vaso maior, tá bom?
Então, como é que a Zulmira cuida das orquídeas? É desse jeito mesmo, tá? Eu não tenho nenhum truque especial. É só isso mesmo que a gente consegue fazer aqui com o que tem. E acho que o recurso é esse mesmo, né? O que todo mundo, ou pelo menos a maioria das pessoas, usa é isso. É pedra brita, é casca de pinos, um pouco de esfagnos, né? E ela vai ficar aqui no meio do vaso porque ela se alastra. Essa planta tá se alastrando, ela fez um círculo, né? Então tá se alastrando. E vai depois se empurrar a borda do vaso novamente. Tem que ser replantada num vaso maior, né? Mas é assim que eu cultivo. Essa planta fica aqui no tempo, na chuva. Toma sol da manhã. Isso que eu tô colocando aqui é o bokashi, é o adubo. Vou fazer um montinho aqui em cima do esfagno. Coloco mais um pouquinho de esfagno por cima. Depois eu vou regando. Tá? Vou regando e vai ficando aqui. Ela vai brotando. E se você segue o canal, depois você vê ela em outro vídeo. Eu espero que já florida. Esse arame que eu coloquei aqui, ó, é um arame grosso para sustentar ela aqui, porque ela tá sem raízes. Quando ela enraizar, eu tiro, tá? Essa daqui eu cultivo da mesma forma. Tá vendo aqui as cascas? Como eu disse, é um replante novo, né? Então tá tudo limpinho ainda, não tem nada de sujeira aqui junto. Mas tem esfagno, tá vendo? Os tufos de esfagno com adubo, carvão, a casca, tem a brita. E é isso, assim que eu cuido das minhas plantas, tá? Eu vou agradecendo a você que ficou comigo até aqui. Muito obrigada, espero que você esteja feliz. Espero que você continue se cuidando e cuidando de quem você ama. Não deixe de acreditar. Deus está cuidando de todos nós. Tá certo? Tudo vai dar certo, tudo vai ficar bem. Deus está conosco. Tchau.